But it's a stat are you track. Fucking kidding me? You just got a knife. Yeah. What the fuck? Yeah. All right. That's all right. We take that. It's all black. That's pretty sick. Может быть, для Астралис. Все зависит от Бубски и тиммейта, который уже под девяткой, он в итоге выходит нахуй. Здравствуйте, Лахи пошел проверить. Саскаша Киви. Mano, impossível, impossível, pai, impossível. Mas não é nova essa, não? Não é nova, não. A cor é. É nova mesmo? É nova, é nova. Impossível, velho. É nova, é nova. Eu tava desacreditado, é nova, tava, é velho, como tio. Que não... Que...